Esquinha presente da minha irmã aí, marcando presença. Isso aqui deve ser um tema pelo estrago. Animal. É, mas não dá para. Não dá para trocar, né? Cabeça vermelha sempre fez sucesso. Força. Tem que usar força. Ah, cirurgia. Aí. Vamos largar ela. Fechou, né? Pois, Fabi. Mais uma traíra, Ana aí, ó. Baguá. Peguei. Vamos lá que tem mais. Vamos lá que vai sair mais. Vamos lá.
É, aí é pra vida mesmo. Eu tenho aqui. Ó, não pega na ponta da vara. Vai ter um moer a vara. Tá aí o bichão. Puxe. Puxe tudo, Gustavo. Cara, alicate. Vai se bater, vai te enfiar no dedo aí, então eu tenho que ir embora. Vê quanto marca ali daí. Eu vou medir uma. Boa, mas é melhor, hein? Ih, vai dar dois, acho. Então é bem melhor que a outra. É isso aí, é mais um bichão aí. Deixa de lado. Ficou má.